O propósito sistemático do filósofo alemão Jürgen Habermas de produzir e renovar constantemente diagnósticos críticos do tempo presente enfrenta alguns momentos particularmente desafiadores. É nisso que se debruça o livro A Revolução Recuperadora, publicado originalmente no início de 1990 e que agora ganha tradução inédita no Brasil. Nele, Habermas tece considerações sobre os caminhos que se apresentam ao socialismo com a queda dos regimes comunistas em parte do centro e do leste da Europa e detalha sua visão de revolução recuperadora, que abriria uma janela às reflexões sobre a necessidade de revisão da esquerda e sobre o significado do socialismo hoje, com seu potencial para produzir formas radicalmente democráticas de vida. Já disponível no site da Editora Unesp e nas principais livrarias.